E aí, pessoal? Aqui quem fala é o professor Matheus Pinto, com mais uma aula sobre desenvolvimento com microcontroladores ARMKNETs. Nessa aula, será apresentada uma introdução sobre arquitetura e organização de microcontroladores, fundamentos genéricos para que possamos prosseguir nos estudos. Na primeira parte da aula, vai ser visto os dois grandes modelos de arquitetura de computadores encontrados. Em seguida, serão vistas as partes constituintes dessas arquiteturas, começando pelo sistema de memórias e finalizando com o sistema de clocks. Relembrando sobre a aula introdutória, vimos que existe uma diferença entre o hardware de um PC e o de um sistema embarcado. Essa diferença é visível sendo que o hardware dos PCs são padronizados, enquanto o hardware dos sistemas embarcados é específico e desenvolvido para determinada aplicação. Do ponto de vista do projetista do hardware, os componentes desse sistema são organizados de forma diferente também. O que isso quer dizer? Isso quer dizer que o processador é ligado de uma forma diferente com a memória no PC e num sistema embarcado, por exemplo. Vamos entender então como podem ser organizados esses componentes. O que os computadores têm em comum? Os componentes em comum dos computadores são a unidade de processamento, ou CPU, que do inglês é Central Processing Unit, o sistema de memórias, os periféricos, ou I/O, e os barramentos que ligam tudo isso. Daí vem outra pergunta: como tudo isso é ligado? Isso que diferencia uma arquitetura de computadores de outra. Existem dois modelos de computador. Um é denominado von Neumann e outro Harvard. A arquitetura de von Neumann é a utilizada em PCs e a de Harvard é a utilizada em sistemas embarcados. Dessa forma, será apresentado apenas o conceito sobre a arquitetura de Harvard. Na arquitetura de Harvard, o sistema de memórias é dividido em memória de programa e memória de dados. Dessa forma, existe um dispositivo responsável por armazenar o programa, que será executado pelo processador, e outro dispositivo responsável por armazenar os dados que o programa requisita. O barramento de sistema geralmente são denominados como no slide. Os nomes geralmente têm esses nomes como está no slide. O CPU, ele executa uma instrução através da busca pelo endereço da instrução enviado à memória de programa pelo barramento de endereço. Como resposta, a memória de programa retorna a instrução para a CPU, para ela poder executar. Quando a instrução precisa utilizar um dado armazenado na memória de dados, o mesmo, a instrução, deve conter o endereço desses dados para o processador fazer requisição para a memória de dados. O dado é enviado para o processador através do barramento de dados da memória de dados. Da mesma forma, pode ser necessário armazenar um novo dado na memória de dados. Nesse caso, o barramento de controle serve para que o processador possa indicar para a memória de dados se ela quer ler ou enviar um valor para ele. Note que o endereço serve para o dado ser localizado de maneira independente. Da mesma forma, os periféricos são localizados de forma independente pelo processador para que ele possa ler ou escrever uma informação dele. Podemos querer acender um LED, ou apagar um botão, ou ler se um botão está pressionado ou não, enviar um desenho para um display LCD, dentre outros. Note que o sistema de I/O é responsável por fazer essa localização do periférico específico para que possa existir a comunicação. Levando em consideração que estamos utilizando um chip de processador isolado, um MPU, todo o sistema de I/O é externo ao chip do processador. Note também que as memórias são chips que podem ser de tecnologia flash para programa e SRAM para dados. Já em um microcontrolador, a arquitetura de Harvard é toda interna a ele, ou seja, o mesmo contém todos os elementos dentro do encapsulamento do próprio chip, podendo os periféricos serem acessados através dos pinos.
Será visto agora o primeiro elemento da arquitetura de um computador, o sistema de memórias. O sistema de memórias é um elemento formado por diversos componentes de memória, diferenciando-se pelo custo, em dinheiro, velocidade para armazenar ou retornar um dado ou instrução para o processador, e capacidade de armazenamento, ou seja, quantos bits ele pode armazenar. Nessa pirâmide, quanto mais próximo da base, menor o custo, porém menor a velocidade, e também uma maior capacidade de armazenamento. À medida que for subindo a pirâmide, maior o custo e também a velocidade, mas com uma menor capacidade de armazenamento. Essa pirâmide contém os elementos de memória encontrados em computadores de uso geral. Em específico, a obrigatoriedade de uma memória secundária, ou de massa, e uma memória do tipo cache. Um sistema de memórias de um microcontrolador requer menos elementos. Não é necessária uma memória secundária para o armazenamento dos programas e dados. Toda a informação que será utilizada pelo microcontrolador está localizada em uma memória principal, dividida em memória de dados e programa, a RAM e a ROM. Os registradores são os elementos de memória que fazem parte da própria CPU e têm como objetivo armazenar as instruções e dados utilizados durante a execução da própria instrução. Como já vimos, a memória principal de um microcontrolador são, na verdade, dois elementos distintos. A memória de dados e na memória de programas, ROM quer dizer memória de apenas leitura. As tecnologias do tipo ROM são utilizadas como memória de programa, pois sua construção permite um acesso de leitura rápido. Entretanto, o acesso de escrita é lento e pode diminuir o tempo de vida do dispositivo. Isso não é um problema, já que programas são escritos uma vez ou algumas vezes pelo programador, e apenas lidos pelo processador, que executa as instruções. Outra característica interessante dessas tecnologias é que o chip não precisa estar alimentado para que o programa permaneça gravado na memória. O programador grava uma vez e não precisará se preocupar em gravar de novo cada vez que o sistema é desligado. Existem dois tipos de tecnologia empregados atualmente: a E2PROM, que é uma tecnologia que escreve e apaga bytes individuais na memória, e a tecnologia Flash, que é uma tecnologia que permite apagar e escrever blocos de bytes. Na memória de dados, RAM quer dizer memória de acesso aleatório. Isso não quer dizer muito para a gente. O que importa é que o acesso de leitura e escrita é rápido, o que é bom, já que o processador a mando do programa escreve e lê dados muito frequentemente. Porém, os dados são perdidos após a retirada da alimentação. Eles são ditos voláteis. O tipo de tecnologia empregada atualmente são DRAM, que é Dynamic RAM, ou SRAM, Static RAM. Como já vimos, em qualquer tipo de memória do microcontrolador, é possível armazenar e acessar informações através de seus barramentos. Vamos então ver como a memória organiza essas informações para serem acessadas pelo processador. Pense na memória como um grande armário com uma infinidade de gavetas numeradas. Cada gaveta possui um conteúdo de tamanho fixo. Pense na memória como um grande armário com uma infinidade de gavetas numeradas. Cada gaveta possui um conteúdo de tamanho fixo, ou seja, o tamanho dos conteúdos de todas as gavetas devem ser iguais. Porém, cada conteúdo pode ser diferente. Esse conteúdo é um valor representado de forma binária, ou seja, é um número binário. Cada gaveta, então, é diferenciada pelo número na gaveta. Esse número é o endereço da gaveta ou a posição que um dado se encontra na memória. O dado no slide, o valor 00100000, possui um endereço em hexadecimal que corresponde a 8 zeros. Quando o processador quiser pegar esse valor, pedirá à memória o valor que está no endereço de diversos zeros. Note que todos os endereços também possuem um tamanho fixo, por exemplo, 32 bits, como no slide.
Com 32 bits, pode-se obter endereços de memória que comecem no valor 0 em hexa e terminem no valor com 8 Fs em hexa. O valor binário armazenado em uma posição de memória pode representar um número em decimal, por exemplo, o valor 72. Pode também representar a letra B, caso o programa seja um editor de texto ou outro que manipule informação na forma de texto. Pode ser também o pixel de uma imagem, e o conjunto desses dados pode ser uma imagem inteira, cada uma representando um pixel de uma cor e posição na tela. Esses valores binários podem virtualmente representar qualquer coisa. Nesse modelo de organização da memória, uma posição armazena 8 bits ou 1 byte. Dizemos então que essa memória é endereçada a byte com um endereço de 32 bits. Se, por exemplo, o tamanho das instruções executadas pelo processador tiver um tamanho de 32 bits, então dizemos que a palavra do processador é 32 bits. Na verdade, a definição sobre palavra é mais abrangente, mas para um entendimento inicial isso é suficiente. Dessa forma, nesse modelo de memória endereçado a byte, quatro posições de memória representam uma palavra de 32 bits, já que 8 vezes 4 é 32. Agora, falando em capacidade de memória, podemos definir como sendo o produto n vezes m, onde n é o número de posições de memória e m é o número de bits de informação em uma posição. Por exemplo, se o número de posições de memória forem 256 e cada posição de memória armazenar 8 bits, então a capacidade dessa memória é de 2048 bits. Se o número de posições de memória é 1K, ou seja, 1024, e cada uma dessas posições armazena 16 bits, então o tamanho da memória, a capacidade da memória, é 16 KB. Se o número de posições de memória for 128 MB e cada posição de memória armazenar 32 bits, então a capacidade dessa memória é de 4096. A designação K, o quilo, significa um fator de 2 na 10. Esse valor é igual a 1024. Já a designação M, mega, significa um fator de 2 na 20. É importante notar que 1 mega é igual ao fator de 1K por 1K. Ou seja, podemos substituir 1 mega no valor por 1K multiplicado por 1K. Note também que o quilo representado pela memória em bits, esse valor de 1024 que está sendo apresentado, é diferente do quilo no sistema decimal, onde 1K é igual a 10 na 3, que é o valor 1000, e não 1024. Por exemplo, uma memória 16KB, 16 kilobits, consegue armazenar 16 vezes 1024 bits, que é igual a 16.384 bits. Por que 1024? Porque esse fator de 1024, porque vezes 1024 é igual a 1K. Outro exemplo seria de uma memória de 2 megabits. Essa memória consegue armazenar 2 vezes 1024 vezes 1024 bits. Por que tem esse 1024 vezes 1024? Novamente, 1024 representa 1K. E como já dito, 1 mega é 1K vezes 1K. Então, fazendo essa multiplicação, nós achamos o valor final de bits que essa memória de 2 megabits armazena. Algumas fontes elas utilizam a letra I para diferenciar os multiplicadores binários dos decimais. Sem um contexto, como é que tu diferenciaria 16KB, sendo que esse K está multiplicando por 1000 ou ele está multiplicando por 1024? Então, algumas fontes elas utilizam a letra I no meio entre o multiplicador e a unidade. Então, por exemplo, 16KIB
indica 16 kilobits, ou seja, 16 bits multiplicado por 1024 e não por 1000. Outro exemplo é 128 MB, ou seja, 128 megabits, e assim por diante. Quando utiliza-se o B maiúsculo na representação da capacidade, por exemplo, 16KIB maiúsculo, 4GIB maiúsculo, então, na verdade, tu está fazendo uma multiplicação por 8 bits e não por bits, não por um bit. Por exemplo, 16 KB é igual a 16 vezes 1024 bytes. Isso resulta em 16.384 bytes. Se tu quer obter esse valor em bits, então tu deve multiplicar esse valor em bits vezes 8, porque 1 byte é igual a 8 bits. Isso vai resultar em bits é igual a 131.072. Pessoal, apenas como título de curiosidade, na figura é apresentado o layout de uma memória com capacidade de armazenamento de 16 kilobits. Ou seja, um projetista de hardware desenvolveu em um software de CAD geometricamente essa memória, como vocês estão vendo no slide. Agora, voltando, todas essas posições de memória são mapeadas pelo processador de forma que uma posição seja para o armazenamento do programa e outra seja para o armazenamento dos dados. Por exemplo, 16 KB podem ser reservados para o armazenamento do programa, começando do endereço 0 em hexa até o endereço 3FF em hexa. Já 4K podem ser reservados para o armazenamento dos dados. Note que o mapeamento dos dados não é logo depois da posição do programa e vice-versa. Depende muito da arquitetura do processador específico. A quantidade de memória reservada para cada um depende do limite de representação de endereços pelo processador. Por exemplo, 32 bits como slide, sendo o último endereço aquele monte de F em hexa. E também depende da capacidade das memórias físicas. Se a memória de programa é 16K e a de dados é 4K, é porque os dispositivos físicos têm essa capacidade. Nesse slide é apresentado apenas um modo diferente de enxergar o mapeamento de memória, observando qual o espaço de endereçamento de cada memória, a memória de dados e a memória de programa. Como estudo de caso, a gente não vai utilizar o microcontrolador que a gente vai estudar. A gente vai utilizar um microcontrolador um pouquinho diferente, só para a gente ter uma visão mais abrangente sobre mapeamento de memória. Observe o mapa de um microcontrolador denominado ATmega 8. Trata-se de um microcontrolador de 8 bits, ou seja, a palavra do processador é 8 bits. A memória, ela é dividida em três partes e não duas. Tem-se uma memória de programa implementada com a tecnologia Flash com uma capacidade de 8K, uma memória implementada com a tecnologia RAM, a memória de dados, e uma terceira que nem sempre é presente em um microcontrolador, que é também uma memória de dados, mas serve para armazenamento de dados constantes. Esses dados, eles são acessados pelos programas, mas nunca são modificados. Dessa forma, é importante que os mesmos, esses dados, permaneçam mesmo depois de cessada a energia. Por isso que grande parte dos microcontroladores armazenam os dados constantes na mesma memória de programa, que no caso é a flash. Exemplos de dados constantes são os desenhos que devem ser enviados a um display, por exemplo. Os minutos e horas são algo que devem ser calculado frequentemente. Ou seja, são dados manipulados pelo programa. Entretanto, os desenhos desses números na tela são algo fixo. Quando for a hora de desenhar o número 2, por exemplo, o processador ele vai consultar a memória de dados constantes
para saber como é o formato do número 2 na tela. Da mesma maneira, dá uma olhada na instrução onde o valor da memória X recebe o valor da memória Y mais 2, mais o número 2. Ou seja, essa instrução quer que o processador recupere o valor que está em uma posição de memória Y e some com o valor 2. O valor 2, como se trata de uma constante, ela vai estar na memória de dados constante, já que ela é criada durante a gravação do programa e apenas lida. No final, o resultado deve ser armazenado na posição de memória X. Note que os valores que estão da memória X e Y, elas são variáveis, ou seja, elas são dados modificáveis e, portanto, são armazenados na memória de dados que tem um tamanho de 1K. A memória de dados, que a memória é esse RAM. Vamos então para o coração de um microcontrolador, a unidade de processamento, ou CPU, ou simplesmente processador. O processador, ele é um circuito bastante complexo, e a sua construção diferencia bastante de um tipo de outro. Porém, a gente pode definir de maneira bem geral as partes que constituem ele. São elas: a unidade lógica e aritmética, ou ULA, a unidade de controle, o banco de registradores, seus registradores específicos e os circuitos de interconexão. A unidade lógica e aritmética, a ULA, ela é responsável por realizar uma operação, por exemplo, soma, subtração, operação lógica OR, uma operação lógica AND, entre outros, depende do processador. A unidade de controle, ela é responsável por buscar e decodificar a instrução da memória, e ela distribui as tarefas para as outras partes do processador. O banco de registradores, ele armazena os valores temporários, que devem ser armazenados, enquanto o processador executa a instrução. Lembra aquele 2 lá daquela instrução? É o banco de registradores que vai armazenar aquele número 2, enquanto a unidade de controle decodifica a instrução e repassa para as outras partes. Já os registradores específicos, eles têm as funções específicas dentro do processador, como, por exemplo, o apontador de programa, o ponteiro de programa, que ele armazena o endereço da próxima instrução que vai executar. Então, é assim que o processador sabe qual vai ser sempre a próxima instrução que ele deve pegar de um programa. E também os circuitos de interconexão. Eles são responsáveis por juntar todas as partes do microprocessador. São eles os multiplexadores, os decodificadores, as linhas de interconexão, entre outros. No processo de execução do processador, é preciso executar diversas instruções buscadas da memória de programa. Cada vez que uma instrução deve ser executada, o processador executa uma sequência de passos denominados ciclo de instrução. Dentro de cada um desses passos, podem haver mais fases mais específicas de acordo com o processador utilizado. Mas, em geral, a gente pode dizer que quando o processador é ligado, tem-se o início da execução das instruções. A primeira coisa que um processador deve fazer é buscar a instrução da memória de programa, a primeira instrução da memória de programa, através do seu endereço. Chamamos essa fase, do inglês, de Instruction Fetch. Em seguida, o processador deve decodificar essa instrução para poder realizar alguma ação. A primeira ação que ele faz é encontrar os dados que são pedidos pela instrução na memória de dados. Após conseguir os dados, o processador utiliza esses dados para executar uma ação, que no caso é enviar para a ULA para realizar as operações em cima desses valores. O ciclo se repete até que o processador seja desligado. Como exemplo, é apresentado um diagrama que representa um modelo simplificado de um processador Harvard, ou seja, que se comunica com memória de programa e de dados de forma independente. O modo como essas conexões são realizadas são as mais diversas.
Essa apresentação tem como objetivo dar uma ideia de como essas partes de processador se comportam durante um ciclo de instrução. Nesse exemplo, será executada a seguinte instrução: o valor da memória X recebe o valor da memória Y mais o número 2. Ou seja, essa instrução quer que o processador recupere o valor 2, que está em uma posição de memória Y, e some com o valor 2. O valor 2, como se trata de uma memória constante, vamos considerar que ela está na memória de programa, já que ela é criada durante a gravação do programa e apenas lida. O resultado da operação de soma deve então ser armazenado na posição de memória X. Primeiramente, o processador realiza a busca da instrução, ou instruction fetch, pelo barramento de endereço de instrução ligado à memória de programa. Nesse barramento, o processador vai enviar um endereço da próxima instrução que ele quer que a memória de programa retorne. Note que a parte do processador responsável por essa tarefa é a unidade de controle. Essa instrução, então, ela vai ser enviada pela memória de programa através do barramento de instrução. É importante notar que tanto o endereço quanto a instrução são palavras, ou seja, uma sequência de bits com tamanho pré-determinado. No exemplo, o tamanho da palavra é 32 bits. Ao receber essa instrução, a unidade de controle vai fazer então a decodificação da palavra. O próximo passo é a busca dos dados. A primeira coisa que ele pode fazer é armazenar o valor 2 temporariamente no banco de registradores para ser utilizado posteriormente na soma. Este 2, ele pode estar dentro da própria palavra ou ser buscado posteriormente pelo processador através do barramento de instrução. Na memória de programa. Isso é dependente do tipo de organização e arquitetura do processador. Enfim, a unidade de controle envia um sinal de controle ao banco de registradores e o valor 2. Em seguida, a unidade de controle vai buscar o valor armazenado na posição de memória Y através dos barramentos de memória de dados. A unidade de controle vai indicar através de um sinal de controle que para a memória de dados que ele quer ler o valor que está armazenado na posição de memória enviada através do barramento de endereço de memória. Como resposta, a memória de dados vai enviar esse dado através do barramento de dados de memória. Esse valor vai ser temporariamente armazenado no banco de registradores. Tendo o banco de registradores à posse dos valores de memória Y e a constante 2, então o próximo passo é liberar esses valores para a execução de fato da instrução pela ULA. A unidade de controle, então, envia um sinal à ULA, ordenando que é para realizar uma soma sobre os operandos que estão vindo do banco de registradores. E o último passo é armazenar o resultado dessa operação na posição de memória X. Para isso, é feito novamente através dos barramentos de controle e endereço de memória de dados. O controle para o processador indicar à memória de dados que vai ser enviado ou escrito um valor na posição de memória, cujo endereço está no barramento de endereço. A memória de dados, então, ela vai ler o dado através do barramento de dados. O processador, então, ele libera no mesmo instante o resultado da ULA para o barramento de dados
E esse valor, então, será armazenado pela memória na posição X. Nesse exemplo, a gente viu que partes do processador ficam ociosos enquanto outras partes estão operando. Por exemplo, a unidade de controle, ela fica esperando o resultado da ULA para poder realizar o próximo passo. Note que enquanto o processador decodifica uma instrução, ele pode buscar outra na sequência. A unidade de controle pode também realizar diferentes tarefas simultaneamente. Por exemplo, ele pode enviar para o banco de registradores enquanto habilita uma soma da ULA. A habilidade do processador em executar diferentes tarefas simultaneamente é denominado pipeline. Uma maneira clara e direta para a gente visualizar a ideia de pipeline é através de uma linha de produção. No exemplo do slide, é visualizada a linha de produção ou operação de uma lavanderia. Cada tarefa, ela é dividida em passos de operação, que são as seguintes. Primeiro, as roupas são pegas. Em seguida, elas são colocadas na máquina. Em seguida, recolhidas e dobradas. E, por fim, guardadas. O exemplo do slide prevê uma linha de operação sem pipeline. Cada operação é executada apenas após o término anterior. Já a ideia do pipeline é executar as tarefas de forma mais simultânea possível. Nesse caso, no começo de uma operação, por exemplo, colocar as roupas na máquina, pode-se pegar as roupas da próxima tarefa. Por exemplo, na tarefa A, enquanto se coloca a roupa na máquina, na tarefa B já pode pegar as próximas roupas, peças de roupa. Note que em um dado momento, todas as tarefas de operação da lavanderia vão estar ocupadas. Note também que a lavanderia terminou quatro tarefas bem antes da lavanderia anterior desse slide. Assim, pipeline. A lavanderia, ela pode ser assemelhada com um processador com quatro estágios de pipeline. Ou seja, ela executa quatro tarefas simultaneamente. O rendimento de processadores pipeline, ela torna significantemente maior do que processadores sem pipeline. Como já havia sido dito, cada fase de um ciclo de instrução pode ser subdividido. Nesse caso, quanto maior o número de tarefas que um processador consegue executar de forma simultânea, determina o seu número de estágios de pipeline. Veremos agora como o processador e a memória se comunicam. Para apresentar o processo de comunicação entre memória e processador, vai ser considerada uma memória endereçada a byte com endereço de 32 bits. A palavra do processador é 32 bits. Dessa forma, o tamanho das instruções executadas pelo processador são de 32 bits. Vamos supor, então, que o processador requisitou uma instrução, colocando no barramento de instrução o endereço da instrução requisitada. Supondo que essa instrução está localizada no endereço 4 em hexa, então a memória vai enviar ao processador os 4 bytes começando no endereço 4 em hexa. Isso porque o endereço 4 em hexa é, na verdade, o endereço inicial da instrução. Como essa é uma memória endereçada a byte, o endereço 4 em hexa possui apenas uma parte da instrução com tamanho de 1 byte. Como uma instrução tem 32 bits, 4 bytes, as outras três posições de memória seguintes possuem o resto da palavra de instrução.
Esses 4 bytes, eles vão ser enviados então ao processador através do barramento de dados da memória. Agora a seguinte pergunta: a ordem que esses bytes estão na memória é importante? É importante pela seguinte razão. Poderia dizer que se a gente juntasse esses bytes, seria assim a palavra que o processador iria interpretar? Nesse caso, o byte mais significativo ele estaria no endereço 4 e o byte menos significativo estaria no endereço 7. O MSB no endereço 4, o mais significativo, e o LSB, o menos significativo, estaria no endereço 7. Então, a memória ela iria enviar primeiramente o MSB até o LSB. E nesse caso, o processador interpretaria dessa forma? Pode ser que sim. Nesse modelo de interpretação, esse modelo de arquitetura, onde o processador interpreta o MSB no primeiro endereço da instrução, é chamado de Big Endian, ou também MSB First, indicando que o MSB é o primeiro byte enviado através do barramento de dados. Mas tem um porém. Esse não é o único modelo de interpretação da ordem de uma instrução. O LSB ele pode estar localizado no menor endereço e o MSB no maior. Dessa forma, a memória ela pode enviar primeiramente o LSB e na ordem até o MSB. Do outro lado, o processador ajustaria nos seus registradores internos a instrução para decodificação, de forma que a instrução ficasse da forma que está vendo no slide. Chamamos essa instrução, essa arquitetura, esse modo de interpretação de arquitetura Little Endian. E dizemos que quando a memória envia primeiro o LSB pelo barramento, ele é do tipo LSB First. Note que a lógica das arquiteturas Big e Little Endian também é válida na memória de dados quando o tamanho do dado é maior que 1 byte. A lógica do Big Little Endian também é denominada Endianess, e ela também é aplicada fora do âmbito memória-processador do microcontrolador, internamente ao microcontrolador. Como exemplo, observe a comunicação entre um microcontrolador e um acelerômetro, um sensor de aceleração. O MCU, o microcontrolador, ele trabalha com a lógica, nesse exemplo, Big Endian, ou seja, quando o acelerômetro enviar um valor ao microcontrolador, ele vai interpretar o byte, o primeiro byte, como MSB. Por outro lado, o acelerômetro trabalha com a lógica Little Endian, ou seja, para ele o primeiro byte enviado é o LSB. Vamos supor que o acelerômetro mediu determinada aceleração. Em seguida, esse dispositivo converte o valor mecânico medido em dados binários. Como o microcontrolador e o acelerômetro estão conectados através de um barramento, o acelerômetro envia o valor binário medido através desse canal. Como o acelerômetro é Little Endian, o primeiro byte enviado vai ser o LSB, continuando na sequência até o MSB. Como o microcontrolador é Big Endian, o dado ele vai ser interpretado de forma errada. Note que os valores são diferentes, como o acelerômetro interpreta e o microcontrolador vai interpretar. Na prática, esse problema ele pode ser contornado de diversas maneiras. Uma delas é o programador prever em software esse comportamento e inverter os bytes recebidos. Outra maneira seria se o acelerômetro expor de alguma configuração que faça com que os dados sejam enviados na ordem MSB First.
Em relação à expansão da memória do microcontrolador, em microcontroladores mais antigos, era comum existir a possibilidade de inserir uma memória de programa externa, em especial em microcontroladores com arquitetura do 8051. Isso porque antigamente a quantidade de memória, a memória ROM interna, era muito pequena, e o que fazia com que os programadores tivessem que colocar memória ROM externa quando o programa ocupava mais espaço que o disponível. No 8051, por exemplo, a ROM interna possui 4K. Porém, é possível inserir uma ROM externa para ampliar essa memória com mais 64K, caso um pino denominado EA tenha o valor 1. Caso seja inserido nesse pino o valor 0, então o núcleo ignora totalmente a ROM interna e usa apenas a ROM externa. Tenho, entretanto, que os fabricantes de microcontroladores modernos fornecem diversos modelos de microcontrolador com uma infinidade de tamanho de memória de programa atualmente. E o que tornou esse recurso em microcontroladores novos meio que extintos. Não vê muito isso em microcontrolador mais moderno. No caso de microcontroladores mais modernos, é preciso inserir uma memória E2PROM externa para armazenar dados constantes. Nesse caso, se conecta o microcontrolador com E2PROM através de uma interface de ligação para que o microcontrolador possa armazenar os dados na EPROM. A arquitetura do microcontrolador, ela pode ser tal que através de uma conexão adequada à E2PROM seja acessada como memória de dados normal pelo programador. Caso isso não exista, o programador deve acessar essa memória através de instruções especiais para acesso da memória externa, como qualquer outro dispositivo de I/O. Note que quando se armazena dados constantes na E2PROM, deve-se primeiro programar o microcontrolador para gravar esses dados na E2PROM. Em seguida, deve-se gravar novamente o microcontrolador com o programa que acessa esses dados. Também pode ser necessidade de querer acessar uma memória de dados variáveis, ou até constantes maior, através de uma SRAM externa, que tem a vantagem de ser mais veloz ao preço de não guardar de forma estática os dados. Vamos ver agora então como é que é a comunicação entre o processador e os periféricos, ou I/O. A comunicação com todo o periférico pela CPU é feita através de registradores. Como a gente sabe, registradores armazenam uma sequência de bits. Essa sequência pode ser de 8, 16, 24, 32 bits, por exemplo. A gente sabe também que o processador possui um conjunto de registradores internamente. Por exemplo, o banco de registradores, o apontador de programa. Cada periférico possui também um conjunto de registradores. Através de programação, a CPU acessa esses registradores como variáveis. Daí, quando o programador quer acessar esses registradores, apenas utiliza o nome deles, seja para escrever no registrador ou ler do registrador. Na verdade, o fabricante do microcontrolador, ele cria essas variáveis em biblioteca da seguinte forma. Um arquivo .h, por exemplo, o fabricante declara um define atribuindo o nome daquele registrador ao endereço que ele é visto pelo processador. Essa técnica de atribuir um nome a uma posição de memória, onde o processador acessa os registradores como variáveis, porque enxerga como variáveis, é denominada I/O mapeada em memória. Nesse modelo, cada registrador de cada periférico recebe de fábrica uma posição no mapa de memória para ser acessada pelo processador.
Do slide, por exemplo, quando o processador acessa a posição de memória 53FE em hexa, ele está acessando, na verdade, um canal que se comunica com o registrador 1 de algum periférico. O tamanho de cada registrador é variável e depende do periférico específico. A arquitetura de I/O mapeada em memória nem sempre foi a preponderante. Microcontroladores mais antigos, por exemplo, 8051, que a gente viu agora há pouco, utilizavam instruções especiais para acessar os periféricos. Esses processadores eram denominados CISC. Esse nome vem porque eles continham maior número de instruções assembly. O hardware deles, portanto, era mais complexo. Os microcontroladores mais modernos seguem outra linha. Eles são denominados, em sua maioria, RISC. E os microcontroladores RISC tendem a ter instruções, menor número de instruções, ser um hardware mais simples. E nesse tipo de hardware, geralmente, o acesso a I/O é mapeado em memória. Vamos ver um exemplo de comunicação entre processador e periférico. Vamos enxergar um pendrive como um sistema embarcado e o celular como um computador no qual ele tá se comunicando. A comunicação ela é feita através de um cabo serial, que no caso é um cabo USB. Na comunicação serial, os dados são enviados através de um dispositivo para o outro, bit a bit, um bit de cada vez. Dentro do sistema embarcado, a comunicação é feita da seguinte maneira. O microcontrolador, ele tem um periférico responsável por realizar a transmissão serial através do cabo. Esse periférico de transmissão serial possui registradores de dados e registradores de configuração. Os registradores de configuração, eles servem para configurar o periférico. Como, por exemplo, velocidade, tamanho que os dados, dos dados que vão ser transmitidos, entre outras configurações. O registrador de dados, ele serve para escrever os dados que devem ser enviados ao cabo pelo periférico. Tudo isso é feito através do firmware, descrito em firmware, descrito através do programa. Vai ser finalizado agora o tema Fundamentos de Arquitetura de Microcontroladores, com apresentação, uma breve apresentação sobre o sistema de clocks. Até agora, a gente viu sobre a unidade de processamento, o sistema de memórias, I/O e como é a comunicação entre eles através dos barramentos. O que a gente não entrou no mérito ainda seria do sistema de clocks, que é a parte responsável do sistema embarcado, do microcontrolador, responsável por cadenciar as informações, a ordem que as informações são feitas dentro desses elementos. O microcontrolador, ele possui diversas fontes de sinais de clock. De maneira simplificada, essas fontes podem ser derivadas de um oscilador externo ou interno ao microcontrolador. Um oscilador externo é um circuito que ou recebe um sinal de clock diretamente de um circuito oscilador externo ao microcontrolador, ou pode estar ligado a um cristal ressonador. E esse cristal ressonador gera um sinal senoidal que, em conjunto com os capacitores de acoplamento e ao circuito oscilador externo, geram uma onda quadrada na frequência desejada. Esses capacitores são da faixa dos picofarad. O oscilador interno é uma opção alternativa ao oscilador externo.
Não é necessário um hardware externo ao microcontrolador, porém são mais imprecisos e instáveis à temperatura. O microcontrolador pode multiplicar ou dividir sinais de clock advindos dos osciladores através de circuitos multiplicadores, os PLLs ou FLLs, e os circuitos divisores formados por flip-flops, que são chamados dentro de um microcontrolador de pré-scalars. Por exemplo, se um oscilador que contém 10 MHz é multiplicado por 12 e dividido por 2, pode-se produzir um sinal de clock de 60 MHz. Usando PLL internamente para multiplicar a frequência, ao invés de utilizar um oscilador externo de alta frequência, reduz o MEMI, ou interferência eletromagnética. Geralmente, no sistema de clock, existe o clock enviado à CPU, que contém maior velocidade, e também é utilizado nas memórias, e outro para ser usado para I/O e contém menor frequência, já que são mais lentos que a CPU. A regra é: quanto maior a frequência, mais trabalho realizado por unidade de tempo e mais consumo de energia. O sistema de clock de um microcontrolador é configurado através de comandos semelhantes aos utilizados para configurar qualquer outro periférico. Note que dentro dos periféricos podem existir outros pré-scalars, divisores, para dividir o clock dentro do próprio periférico. Então, pessoal, essa aula foi finalizada. Seguem as referências bibliográficas.